Salve galera, tô Glass Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Lost. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô fazendo teste aqui com um novo gravador de tela, tá? Tá até travando um pouquinho aqui, depois eu vou configurar ele pra ver se diminui um pouco, beleza? E hoje a gente vai fazer aqui, galera, as missões que eu vou mostrar pra vocês, labirinto movediço, tá? E para você que precisa aí, galera, que tá jogando e tá precisando de um clã ou se interessa num jogo multiplayer, este game é para você, tá? Galera, tá extremamente, mano, muito bom. A galera que tá aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui do acampamento, beleza? Ó, deixa eu até pegar minha recompensa aqui já. Já vou solicitar aqui, não, de ter que esperar um pouquinho aqui agora. Já peguei todas as minhas recompensas, beleza? Então aqui o Avengers, galera, esse clã aqui, ó, vou mostrar para vocês, eu vou deixar na descrição. Você pode estar se juntando aqui, beleza? E cara, os caras jogam direto, todo dia, a gente tá aqui sempre pra evoluir e ajudar você aí no crescimento, tá vendo? Você pode estar chamando aí o Biel, tá? Ou eu aí no PV aqui no jogo, entrando nos grupos aí que vai estar na descrição. Vou deixar no comentário fixado, tá? O meu nick e o nick do Biel ali, o nome do clã, pra você poder estar entrando aqui. E se você quer evoluir, galera, olha aqui como é que tá a roupa. Eita, finalmente eu peguei uma roupa completa, lendária. Agora eu só tenho que jogar realmente aí pra poder estar evoluindo ela aqui, pois não basta ter a roupa lendária. Se você não evoluir, ela não vai adiantar de nada, tá, galera? Lá nesse setor eu já vou utilizar esse banheiro aqui, galera. Pois lá o negócio é complicado, tá? Os zumbis vêm bastante e acaba te atrapalhando aí, beleza? Vou colocar aqui tarefas adicionais. Opa, é aqui mesmo, ó. Frente de mundo, labirinto movediço. Liberou bastante, galera. Eu vou fazer o seguinte: eu vou mostrar pra vocês aqui o piso 57, tá? A partir do piso 60, olha que a gente já começa a ganhar. Por isso que a galera já tá com bastante caixas e amigos aí, lendários, cumprindo esse objetivo aqui, tá, galera? Então vamos aqui no primeiro piso aqui, sem enrolation. Até que não tá travando tanto, não, tá, galera? Eu acho que minha câmera também tá. Saiu aquelas bordas verdes, né, galera? Então vamos embora. Está chegando no canal através deste vídeo aqui, ó. Já se inscreva, seja muito bem-vindo. Marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade, beleza? Eu acho que eu deixo. Mano, eles estão muito fortes aqui, tá, galera? Eles estão muito fortes, cara! Isso aqui era tão facinho, tá, mano? Era porque a gente tava lá no início, né? Lá tava no início é fácil mesmo, mano. Vamos lá, eita, dois, mano. Primeiro aqui já, a gente já tomou um pancadão praticamente, né? Ó, toma. Casuar mutante. Vamos reforço aqui de ataque. Deixa eu encher a minha vida aqui, cara. E aqui vai gastar um kit de cura aí que eu vou te. Deixa eu até colocar esse outro aqui, tá, galera? Gastar logo esse aqui, eu ganhei aqui nas premiações. Beleza? Vamos lá, agora vamos agachar aqui. Vai no urso! Eita! Mano, tô gostando aqui. Atualmente tá gravando por esse gravador novo. Não sei por que eu tava utilizando o outro programa, mas tudo bem, né? Beleza? Foca aí em mim, mano. Deixa ela a mina em paz aí. Beleza? Olha a galera aqui do clã aqui comentando, ó. A Wanda. Eita, sucesso! Vamos lá, já tonteou ele. Mano, é que o negócio não tá travando tanto, tá? É porque o negócio é o seguinte: esse Lost in Blue aqui, o Last Day provavelmente não vai travar nada, a imagem vai ficar bem mais nítida. Que eu tô gravando agora num programa bem melhor, né? Quando eu pegar a placa de vídeo, esses problemas aqui eles vão parar, né, galera? Isso aqui é consequência da não placa de vídeo. O reforço de crítico. Tá, deixa eu encher minha vida aqui antes da gente continuar. Certo? E aí na descrição, galera, vai ter o link para os grupos do WhatsApp para você entrar, interagir com a galera. E depois que você entrar no clã, ficar, tá, pega, ficar fixo no clã, aí tem o grupo do acampamento mesmo, tá? Tá, pega, doido. Será que a gente consegue passar por aqui, véi? Olha isso, deixa eu encher aqui, tá, galera? Maluco, vai ser pancada. Quem acompanha as lives aí anteriores, galera, que viu aqui. Era super simples, né? Agora tá começando, hein? Eu tenho que fazer os laboratórios, tá? Pra poder estar melhorando a minha roupa, galera. Vocês viram que tá sem modificação ali, sem nada. Agora eu vou gravar aqui. Vai eu até tava conversando aqui, ó. Cadê que a galera aqui, ó? Eu, a. O Back e a Lizzie, né? Ó, a Lizzie ali pra gente poder estar fazendo o Asas Noturnas. Aí provavelmente eu vou trazer o vídeo aí pra vocês. Beleza? Então pronto, vida cheia. Bora, que ainda não tá bem no. Nossa, esses aqui são fortes, hein, cara. Tá, sorte que eu acho que ele errou o golpe na gente aqui, ó.
Toma. Ó, pode ver que eles estão errando golpes. Se eles acertar, o barato fica louco, tá, galera? Toma. Beleza. Giroflex. Giroflex ativado. E eles foram feitos a eliminação. Toma. Beleza, mais uma. Sucesso, tá, galera? Aí, finalization. Agora deixa eu colocar aqui reforço de crítico. Eu poderia melhorar minha defesa, né? E essas sopas, como elas são novas, galera, não tá nem refinada nem nada. Eu perdi o material refinando as sopas épicas, mas era necessário naquela hora, cara. Ia demorar pra eu poder tá pegando outro material, velho. Beleza, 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 beleza. Eita, nós! Ah, ficou com medo, foi? Haha, Dark na área! Bora! Olha lá, Giroflex! Oficial da FM, tá? Aqui é como se fosse a delegacia, né, galera? Só que as hordas de zumbis. Olha, mano, ela para bem na frente do ataque do cara, mano. Tá de palhaçation? Toma, eita, não, deixa eu correr. Corre, corre, corre. Parece que ele não ataca isso, hein? Esse aqui ele é mais fraquinho, tá? Ó. É o bônus do setor. Bônus, deixa ele atacar esse golpe aí de vocês. Deixa ele te acertar pra ver. Opa! Tá quase fazendo. Toma, receba, moleque. Quase não tirou. Reforço de crítico, tá? Reforço de crítico. Vamos pro próximo. Galera, você tá curtindo aí, ó. Gostaria de deixar o likezão aí pra fortalecer, tá? Eita, pegou. O abrigo do Biel tá sendo invadido aqui. Agora eu não posso sair. E é o seguinte, cara. Se o Biel tá sendo invadido com não sei quantos K de poder, cara. Rapaz, o cara provavelmente é bem forte, né? Pra poder estar invadindo a base dele. Eu só acho. Não, galera? É aquela lei, mano. Se o cara tá invadindo a base de um cara que é forte pra caramba, ou ele não tem nada na cabeça, ou ele é mais forte que a outra pessoa, né? Com isso. Né, não, Biel? Depois comenta aí se você tiver assistido o vídeo aí, ó. Tá vendo? Aqui não dá pra sair, senão a gente perde o. Ó, o Dark querendo inventar desculpa. Não dá pra sair. Você não ia conseguir defender mesmo. Não, é porque só se liga, eu tô com 600K de poder, mano. O Biel ele tá com o quê? Com os 1800, 1500 por aí. Depois a gente vê ali. E eu, mano, não vou usar essa habilidade, não, ó. Eu vou utilizar só essas duas aqui, ó. Vou ficar fazendo esse esquema, senão vou perder muita vida. Olha isso! Mas como ousas, cara? Olha, o coração até começou a disparar agora, moleque. Bate! Eita, nóis! Coração agora foi a mil. Tá, vamos curar aqui. É, eu tava querendo essa, pra aumentar o dano, tá, galera? Tá, pega, mano. É, antes de eu continuar, por isso que eu tô gravando logo esse labirinto aqui, galera. Pra eu continuar os próximos níveis ali, eu vou ter que fazer laboratório e evoluir essas sopas, tá? Fazer também a caçada em grupo lá. Praticamente eu vou ser carregado pelo que eu tô vendo aqui na caçada em grupo, né? Tem que evoluir logo esse personagem. Tá fraquinho, Dark, ó. A Shane! Opa! Vamos pra cá. Sai do meio dessa muvuca aí. Esses caras, eles querem arrumar confusão. Mas eu tô de boa. Até que parou de travar, tá, galera? Acho que era mais por conta ali que eu tinha começado de gravar na hora. Tomara que não tenha parado de gravar. Já pensou? É, também pode acontecer. Vamos lá. Boneca substituta recupera 50% do PV. Tá, eu vou lá sem cura. Eu acho que vai ter. Mano, eu me arrependi disso. Falei? Você irá se arrepender disso! Tá, conseguimos ali, tá, beleza? Vamos pra cá, corre, corre, corre! Corre que a zumbizada é do mal! Consegui, nossa, velho! Olha o sangue que tiraram meu ali, ó! Não sei se eu consigo aguentar mais uma dessa, não. Deixa eu travar esse aqui, ó. Toma, pá! Travei, eita, nós! Você tá fortinho, hein, mano? Você tá fortinho, cara! Pronto, reforço de defesa. Vamos, reforço de defesa. Vou encher essa vida aqui, tá? Já enche aqui também. Utilizei as duas. Utilizei as duas. Isso, boa. Agora eu acho que é o boss. Será, cara? Já enfrentei muito inimigo, cara. É, tinha que ser o boss. Rapaz. Vamos lá. Tá eu e você, minha querida. Nossa, ele é forte. Ele é forte, mano. Ele é forte mesmo. Tá pensando o quê, o quê, mano? Ele é forte, mano. Eu não vou ficar parado aqui. Toma. Um ataque poderoso. Fica longe dele que eu tenho a leve impressão que ele vai soltar um ataque super, hiper, mega poderoso aqui, ó. Tá, beleza, deixa eu já encher minha vida. Toma, pá! Giroflex! Não, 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 aqui, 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 ó. Vem pra cá, Giroflex! Mano, ele tá tirando muita vida minha, cara. Tem que dar tempo ali da minha vida encher. Ai, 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 morreu! Caraca, mano, ela só não morreu ali. Sai daí de perto dele, velho. Sai de perto dele, sai de perto dele, sai de perto dele, que ele tá doidão. Tá, vamos pegar aqui.
Vou encher já minha vida ali, que se ele me pega com a daquela ali, cara. Ela só não morreu ali porque ela tava com a vida já, a cura já pronta ali, tá, galera? Manter a distância, manter a distância. Eita, pega, sai, morreu. Agora morreu. Agora morreu, a Cristina já surgiu ali, ó. Eita, eu que não vou ficar próximo ali, tá, galera? Toma. Se ele soltar outro ataque especial ali, é game over pra mim, mano. Deixa eu ver se eu consigo ali. Aê, moleque! Que vitória! É isso aí, garoto! Mano, pancada. Pancada, tá? Pancada. Deixa eu curar aqui. Agora vou ter que fazer os outros laboratórios. Vamos pegar aqui as recompensas. Beleza? As recompensas. E vamos evoluir um pouquinho o personagem aqui, tá, galera? Olha lá, Cristina. Promoção da estrela? Não? Nossa, tá longe ainda, né? Vamos promover a Cristina. O pior é que eu vou usar esses caderninhos aqui, galera. Eu vou começar a pegar... A Cristina vai demorar pra eu trocar ela, né? Provavelmente eu vou trocar esses dois aqui antes. É, esse aqui, é, então vamos evoluir a Cristina. Até eu pegar mais um personagem lendário. É, galera, deixa o preenchimento aqui, a melhoria rápida, pronto, perfeito. Então conseguimos aí, o ataque foi melhorado. E entre outros recursos aqui a gente não tem mais, beleza? Então é isso, galera, espero que você tenha curtido aí essa gameplay. Se você curtiu, deixe seu likezão aí pra fortalecer. Comenta aí se ficou legal a câmera, a imagem, o vídeo aí ficou de boa, tá? É, quer dizer, a imagem, a voz ficou de boa. E mais uma vez, se forçando aí, se quiser participar aí da... do acampamento, tá? Avengers. Você consegue, tá? Aqui, ó. Visão geral aqui, Avengers. Eu vou deixar na descrição aí pra você poder tá entrando aí, beleza? Então, só sucesso. Grande abraço. E fui! Eita, montaria. Não, é épica. Eita, nós. E bora, galera. Eita, daí, ó. Até que não tá travando tanto, não. Tá dando uns lagzinhos aí, mas tá bacana. Sucesso. Fui!